Essa casa aqui a gente já limpa ela já. Mamãe Santa já limpa ela. Eu faço um monte de trabalho aqui pra eles. Aí, quem tá aqui? Cláudio tá aqui. Cidadão, hoje não. Te peguei no Fraga. Olha aqui. Bacia congelou. Pessoal, família Santos, para vocês com mais um vídeo. Mandar um abraço a todos vocês participando com a gente. Já estou aqui na Lowe's Material de Construção, pegando uns pregos e uns xingos também para fazer um reparo, como vocês viram aí, nessa madeira que tá podre, beleza? Vou pegar o que a gente precisa, volto com vocês lá no Cláudio. Isso aqui é a área de pregos. Eu preciso uns pregos bem pequenos, sabe? Sem cabeça. Bom que eles têm as mostras aqui, ó. O pessoal tava limpando aqui, ó. Olha lá a máquina de limpar. Esse aqui tá 38 dólares. Esse bando aqui. Tem esse aqui que tá por 15. Esse aqui tá mais feio, né? Aqui, essa madeira aqui, ela tá. Ela é cedo também, ela tá 89 dólares. É, tem um acabamento melhor. Mas como da casa da cliente lá não é tão bom, é esse aqui de 38. Tem um outro mais ruim ainda do que esse 38, que é esse aqui, ó. Vem cheio de buraquinho, sabe? Tá por 15 dólares. Então depende muito a qualidade da casa. Se a casa fosse esse aqui, essa qualidade aqui, ó, um xingo melhor, eu teria que manter o mesmo, né? Mas não, o da casa dela é esse aqui, ó. Já é um xingo, né? Uma madeira mais antiga e não tão boa quanto essa daqui. Se eu colocar essa nova aqui, vai ficar bem diferente. A gente tem que pintar depois, né? Então vai dar um acabamento final diferenciado. Então deixar nesse meio aqui para ter um balanço aí de qualidade. Tá aqui já os preguinhos. Voltou lá. Vai limpando tudo. E é bom que é um rodão grande, né? Então adianta bastante. Tem muitos brasileiros que fazem esse tipo de trabalho à noite, né? Eles ficam praticamente a noite toda só andando nesse carrinho aí. E aí é a parte da limpeza, que também tem essa área para mulher ou para homem. Ali mesmo é a mulher que tá fazendo. Só dirigindo o carrinho aqui na loja toda, né? Tem empresa que contrata para você ficar a noite toda fazendo isso, tá? Paga menos, mas tem também. Vou apagar aqui. Saindo aqui agora. Já tirei as placas, né? Porque não tem tanta folha. A caminhonete tem que lavar ela. Tá muito suja. Sal. Mas já tirei as placas já que eu coloco pra retirar a folha, né? Agora tá mais leve. Agora tô saindo aqui da Lowe's Material de Construção. Cláudio. Ô, Cláudio. O pessoal falou comigo assim: rapaz, nevou. Você sabe que depois que neva faz frio, por que você não deixou o seu rapaz em casa? Você é bruto. Aí? Você é patrão da antiga. Aí nevou, vou deixar em casa? Aqui é a casa do mau homem. Quem não trabalha não come. Se eu deixar você em casa, relaxa, você vai ficar contente? Você vai ficar com raiva, né? Demais. Mas não tem jeito, né? Não, tem que trabalhar, né? Isso aí é pra quem quer vir pra América. Essa aqui é uma pequena, né, Cláudio? Usa. Olha aqui, essa aqui é a bateria. Olha. Só pra cortar isso mesmo, né? Serviço pequeno, não precisa de. Essa extensão aqui tá pra essa máquina aqui. Mas essa daqui, ó. Olha aí. Leva aqui, ó. Onde você quiser. Não precisa. Tem algumas casas também que não tem, né, Cláudio? Encontrar que não tem essa paradinha aqui da extensão do lado de fora. Não tem extensão de fora. Aí você passa raiva, né? Você pôr que tem uma caixa de lápis me trouxe o pior? Aham. Uhum. Isso é bonzinho mesmo, hein? Eu trouxe só pra você apontar, rapaz.
pregos que vão ser cobertos por... Esse aqui tem que encaixar, né? Aí você não vê, os pregos, né? Esse modelo. Difícil, hein, Cláudio? Difícil tá o frio, né? O trabalho não tá tanto, né? Não, pior que não. Acho que é bugado, né? Banheiro. Não dá pra viver assim. Agora vai, agora vai. Pessoal, tô saindo aqui agora, tem um cliente pra olhar, dar preço no trabalho. Cláudio, 15 minutinhos, tá terminando aqui já também. Praticamente ficou pronto, beleza? Bora lá então, sai daqui agora, frio no mundo. Então acabei andando muito hoje, terminando esse trabalho aí, e olha aqui, ó, a cliente deu pro Davi uma foto do cachorro dela. O cachorro dela chama Gibson. E o Davi é apaixonado com esse cachorro. Sempre que... Ah, tá, pra vocês que não conhecem, essa casa aqui é a casa que minha mãe Santos limpa. A gente já faz a limpeza da casa aqui e eu faço vários trabalhos aqui. Quem acompanha nossos vídeos aí, viu a gente limpando a casa por dentro, fazendo a limpeza, né? Então, é uma cliente já antiga. Tempo e sabe que o Davi é apaixonado pelo cachorro dela. Ela fez questão de tirar uma foto do cachorro na neve pra gente dar pro Davi. Beleza? Então, pessoal... Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostou do vídeo? Deixa o dedo no like aí. Gostaria também de deixar um recado para aquelas pessoas que não me seguem aí no Instagram. Se você quiser, vou deixar aqui embaixo o link do meu Instagram para que você possa me seguir também, beleza? Por quê? Lá no Instagram é onde eu estou fazendo. Como vocês sabem, aqui no YouTube é praticamente impossível agora estar fazendo sorteios, né? Então, aonde eu vou estar fazendo o sorteio vai ser no meu Instagram. Para você que quer participar então e ganhar um e-book do Papai Santos, um e-book para você empreender nos Estados Unidos, um e-book motivação para você que quer dar preço, né? Para você que quer pegar trabalho de graça, pegar trabalho, paga um pouquinho de investimento. Então, vou deixar para você aqui o meu Instagram para você me seguir lá. E aí então, eu vou postar uma foto amanhã. Domingo, na parte da manhã, eu vou postar uma foto no meu Instagram, no feed lá, e aí vocês vão curtir, e na foto vai estar falando como que você pode participar, beleza? Então, vou deixar aqui o Instagram. Também, eu fiz um sorteio aí, pouco tempo atrás, aí, o rapaz ganhou uma pinadora da DeWall, ficou bastante contente, né? Então, aqui no YouTube, infelizmente, você sabe que está um pouco complicado de fazer sorteio, né? É praticamente proibido fazer sorteio aqui no YouTube, então... Segue Papai Santos lá no Instagram, que é onde eu vou fazer esse sorteio, tá bom? Eu faço muitas lives também de empreender, mostrando meu dia a dia, beleza? Então, falo com vocês no próximo vídeo. Gostou do vídeo? Deixa seu like, se inscreve no canal para mais vídeos como esse. Família Santos sempre. Valeu!